agonia, pra defender meu apito, pra vender o povo orgulhoso. E viva o velhão mimoso de Upatininga de Tri. Gosto de samba curtinho, gosto de samba curtinho. E mestre de pé na bamba com a lâmpada do samba até de manhã cedinho. Quatro minutos. Pensando finais do Dencine, do Maracatu, Leão de Mojo, de Upatininga, distrito de Aliança, cidade da zona da Mata Norte de Pernambuco. Nossos agradecimentos a todo o grupo, a todo o conjunto. Parabéns! Cadê os aplausos mais uma vez para Leão de Mojo, de Upatininga? Obrigado, mestre. Obrigado, contramestre. Obrigado, bandeirista. Obrigado às baianas. Obrigado, rei e rainha. Aos caboclos de lança. Aos caboclos da Riamar. A toda a corte, a todo o grupo. Parabéns pela apresentação. Obrigado, Matheus. Obrigado, Catita. Obrigado, Burrinha. Deixando a passarela, é um timão de um pato.